Bom dia, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao meu canal no YouTube, Meliponar Aroeira. Hoje estou fazendo alimentação aqui interna das minhas colônias de uruçus e mandaçaias também. Fiz alimentação interna em cada caixa aí e acabou sobrando um pouco de xarope e coloquei no alimentador externo aí que eu já vou estar mostrando para vocês. A gente tá para receber uma frente fria aí. De hoje para amanhã, hoje é terça-feira aí, então tá para chegar uma frente fria aí, e hoje é o último dia quente aí, pelo que eu tava olhando na previsão aí, do resto da semana, então eu tô aproveitando para fazer uma alimentação aí, e mostrar para vocês a alimentação externa que eu faço para minhas abelhas aí também. Eu postei ontem um vídeo dessa enxameação, e aí hoje continua esse alvoroço aí das canudos. Olha aí, muito forte, pessoal, essa enxameação aí. São caixas aí que eu tirei do meliponário e montei aqui embaixo nessa prateleira. Então, tá acontecendo a segunda enxameação aqui nessa prateleira. Mas o que eu quero mostrar para vocês aí é a minha alimentação externa, que eu fiz para nas uruçus aí. Tem algumas mandaçaias também aí se alimentando já. Esse alimentador aqui é da morada das abelhas, que eu fiz um videozinho aí e vou estar colocando na sequência aqui também. Temos aqui também a boca de renda, né? A nordestina e a mandaçaia aí, ó, se alimentando. Elas estão chegando. Eu coloquei agora aí, sobrou um pouco desse xarope que eu faço aí, um xarope bem concentrado aí. Então, as abelhas adoram aí. Faço uma alimentação aí para aí chegou uma bugia aí, uruçu amarela. Tem mandaçaia grudado no telefone aí. Então é o reforço que eu faço aí para a chegada do inverno, pessoal. Para os enxames está forte aí, com estoque bom. Eu faço alimentação interna, né? Porque eu tenho as apes aqui perto, então eu consegui alimentar agora externamente aí. Porque eu fiz primeiramente a alimentação interna aí para atrair elas, né, para o xarope aqui. Elas estão tomando rápido aí antes que chegue as apes. Lembrando, se você é novo no canal aqui, um forte abraço para quem você que está chegando agora. Você que não é inscrito aí, peço para que faça a inscrição, ative o sininho, né, para receber todos os meus vídeos aí. E as abelhas não param de chegar aí, pessoal. Bastante boca de renda aí. Eu tenho umas matrizes aí muito fortes. Nordestina também bem forte. Eu vou acompanhar um pouco aqui para ver se não vai dar briga, né, pessoal? Então essa aí é a alimentação externa que eu faço. E aqui as abelhas já tomam e já vão reto para a caixa. O entra e sai delas aí é intenso. Aqui é uma boca de renda. Aqui é a nordestina. Ali outra nordestina. Bastante mandaçaia também, mas as mandaçaias não tem vez aí com a nordestina e a boca de renda aí tomam conta. Olha só o voar delas aí, chame muito forte aí. Matrizes aí que eu vou estar fazendo de repente mais uma ou duas alimentação aí. Lembrando que hoje é um dia quente, né, pessoal? Porque eu estive olhando a previsão aí, tem uma frente fria para entrar para nós aí agora, a partir de hoje para amanhã. Então eu tô aproveitando para fazer uma alimentação aí para deixar elas bem fortes aí, para passar esses dias frios aí. Como aqui no sul aí o frio é rigoroso, né? Então eu faço essa alimentação aí interna e quando dá eu faço externa também, né? As bugias aí são mais tímidas, mas também estão chegando aos poucos aí. Eu tenho mais alguns desses alimentadores aí, mas eu não consigo usar todos ao mesmo tempo aí, porque as apes aí tomam conta. Eu trabalho com apes também, então é bem complicadinho estar alimentando as bocas de renda aí. Eu vou dar uma pausa aqui para esse vídeo não ficar muito longo, e assim que encher esse alimentador externo aí eu já volto com o vídeo. Então, para finalizar o vídeo aí, pessoal, essa linda imagem aí das minhas uruçus,
A maioria delas aí é boca de renda, nordestina. Algumas manda-saias aí. Manda-saia se alimenta mais internamente. Lembrando que a gente está passando aí por uma escassez aí, já umas 3 semanas sem chuva, né, pessoal? Eu tenho muita grama que eu plantei aqui no meu meliponário, né? Era uma área aí de chão batido, então eu estou plantando bastante coisa aí. Então diariamente eu venho aqui molhar toda essa grama aí, né? Então, hoje eu resolvi fazer essa alimentação antes da frente fria e colocar o restinho do xarope aí na parte externa. Eu faço alimentação sempre final da tarde, mas aqui agora nesse horário aí já é passado do meio-dia e eu tô conseguindo fazer essa alimentação aí, por incrível que pareça, né? Sem as apes chegar. Eu tenho meu apiário aqui, tem algumas caixas ali, ó. Cerca de 30 metros, nunca tive problema, só na questão da alimentação externa. Beleza, pessoal? Forte abraço a todos aí, né? Lembrando que se você não é inscrito aí, faça a inscrição, né? Ative o sininho. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.